aqui no Guaiaca Records, fazendo mais um trabalho da nossa carreira, um CD intitulado Ademar Pereira, Essência de Vida, com a produção do Erlon Péricles e Guilherme Castilhos, e uma turma de grandes músicos que fizeram parte desse disco, e grandes amigos também que irão cantar conosco, com as participações especialíssimas, que fizemos com muito carinho, muita vontade, dedicação, para você, os nossos amigos, o pessoal que admira o nosso canto, os nossos amigos que curtem, né, o nosso trabalho, a música nativista, um trabalho mais uma vez na sequência do nosso primeiro disco, Caminhos. E aí, gauchada, tô aqui com o querido Ademar Pereira da Silva, fazendo produção do seu novo CD. Estamos aqui no Guaiaca Records, em Porto Alegre, botando as vozes. E aí, Ademar, prazer te receber aí mais uma vez no nosso prazer pequeno nosso estúdio aí, trazendo um pouco mais da tua cultura gaúcha. Pois é, estamos aí realizando mais um sonho, né, de concluir esse trabalho. Um trabalho com muita esperança, com muita alegria, com muita força de vontade. Desde já agradecendo um monte de gente que nos apoiou e que também nos apoia. Beleza. Nossa caminhada, Erlon. A você também, o pessoal aqui do estúdio. E dizendo que vem um trabalho, né, recheado de coisas boas. Estamos aqui, ó. Essência de Vida. Essência de Vida. Novo trabalho, né? Novo trabalho. Com várias participações, né? Que maravilha. O pessoal vai estar sabendo também. Hein? Isso aí, isso é surpresa. É, viu? Cantores, nosso Rio Grande, nossos amigos. E grandes músicos, né? Mais uma vez, esse timaço aí que você colocou. Produção aqui, chega junto aí, ó. Guilherme Castilhos. Vem tomar um mate conosco aqui, ó. Esta figuraça. Jovem. Produtor, violonista. É verdade. Que o Ademar aí gostou muito também. Com certeza. Um figuraça. Trabalho de fundamentos, arranjos de qualidade. E nós estamos muito felizes com mais esse novo CD que vem por aí, que todo mundo pode contar que a coisa vem firme, né? Com certeza.